tudo bem com vocês? Então, hoje eu vim trazer mais algumas coisinhas que já estão prontas do aniversário da Laura. Esse vídeo vai ser mais sem ver muito aqui meu rosto, para posicionar a câmera direitinho para vocês ficarem vendo cada detalhe do que tá pronto. Muita gente gosta desse tipo de vídeo, por isso que eu tô gravando, tem muita gente pedindo. E apesar de eu já ter mostrado muita coisa, as mimos personalizados foram prontos essa semana, então eu vim mostrar. E também o convite, que muita gente pediu para saber como foi que ficou o convite, e eu, lesada, ainda não tinha mostrado para vocês como ficou o convite. Então, eu vou posicionar aqui a câmera de outro jeito para vocês verem as coisas mais detalhadas, e aí no fim eu apareço de novo, tá bom? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, acompanhe, porque cada coisa linda, gente, que você vai se apaixonar. Eu tô apaixonada e queria que o aniversário já fosse assim amanhã. Assista aí até o final. Esse é o convite do aniversário da Laura. Ele é uma graça. Esse papel é rosinha na frente, né? Uma gaiola com meia pérola embaixo. A coisa mais delicada desse mundo ficou esse convite. E aí aqui, gente, é porque eu tirei, mas tem uma tag com o nome do convidado. No caso de quem tem criança, vem o nome da criança. E aí abre a gaiolinha, tem esse detalhe de gaiola com pássaro, Laura 1 ano, bem floral, tá? E quando você coloca pro lado também, você vai ver a parte de data e local da festa. Ficou muito, muito lindo. Quem fez esse convite foi uma grande amiga, quase prima. A gente praticamente cresceu junto uma da outra. Ela não trabalhava com personalizados, mas pegou gosto pela coisa após o aniversário de 1 ano da filha dela, que foi agora no dia 30 de janeiro desse ano, e ela começou a investir aí no negócio e deu certo. E com muito carinho ela fez para mim esse convite, que ficou uma graça. Não teve um convidado que não comentasse de quão bonito esse convite. As gaiolas agora estão prontas. Eu já havia mostrado no último vídeo uma dessa para vocês. Ela vai vir em duas versões diferentes. Aqui é laço azul e flor rosa. Aqui é laço branco e flor azul. Então, assim, para ficar diferenciada, a gente escolheu esses dois tipos de fita e versão diferente nas cores, tanto da fita quanto da rosa, para ficar uma graça ainda mais, já que essas gaiolas já é tudo. Gente, quem vai fazer nesse tema ou outro tema que dá para incluir gaiola, por favor, incluam, porque só essas gaiolinhas já dá um tchan a mais na sua festa, certo? Outra coisa que eu me surpreendi muito nessa semana, infelizmente eu não tenho o antes para mostrar para vocês, é essa casinha que vivia lá na minha mãe, encostada, ninguém olhava para ela não tinha nenhum desses enfeites, ela era só crua mesmo na madeira, não tinha nada de cor. E a dona Fátima viu e disse: "Pera aí que eu vou fazer um negócio com essa casa". E ela teve que colocar um tecido, a criatividade de colocar um tecido aqui em cima no telhado, cianinha rosa ao redor, fez esse ninho com barbante e aquele, eu não sei como chama isso, mas que coloca em arranjos de flores artificiais. Colocou, esse galho já existia, mas ele era pobrezinho. Colocou esse laço e colocou também outro ninho aqui, tipo como se estivesse começando a formar um ninho. Meia pérola na porta e na janela. Essas flores embaixo aqui da janela. E ficou divina. Essa casa vai dar um tchan mais. A gente pode colocar um mimo aqui dentro, ó, e colocar na mesa, porque vai ficar uma graça demais a mesa com essa casinha. A gente achou uma casinha no centro de Trairi. Na verdade, ela era, né? Um porta-chave. Ela vinha totalmente crua, sem nada disso. Só tinha apenas aqueles ganchinhos assim de porta-chave mesmo. E aí a dona Fátima tirou, teve a ideia de colocar várias rosas aqui, fez esse laço, colocou esse bico de renda aqui no telhadinho, e uma leitora linda minha que mandou esses passarinhos em feltro logo no começo da gravidez da Laura. Como sobraram alguns, a gente colocou eles aqui, ele aqui, né? A gente vai colocar outros em outros locais, porque com certeza vai ficar um espetáculo.
De detalhe esse passarinho. Muito, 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 Essa muito lindo. boleira vocês viram que eu comprei, tem lá no primeiro vídeo. E a dona Fátima teve a criatividade de fazer um laço aqui em cima. Esse laço a gente tira com facilidade, ele é só amarrado atrás. Então ela fez esse laço belíssimo, só para dar um toque a mais, né? Uma delicadeza a mais na boleira. Então no dia, para ficar, eu creio que vou colocar cupcake aqui dentro. Para ficar um pouco mais charmoso, a dona Fátima bolou esse laço aqui maravilhoso. Poliana, da Lapoli Personalizados. Eu vou colocar o Insta dela aqui. Ela tá fazendo todos os personalizados para o aniversário da Laura. E vai vir um vidrinho. Vai vir não. Eu já comprei o vidrinho, como eu mostrei para vocês no primeiro vídeo do aniversário. E ela tá fazendo tipo uma capelinha para esse vidro. E esse vidro ele tem um talher em cima. Eu comprei o talher e a dona Fátima decorou dessa maneira. Gente, que espetáculo ficou esse talher! Ela fez em duas versões, fez nessa versão com a florzinha no final do cabo e fez essa versão com a florzinha no meio do cabo. Eu preferi essa outra porque não atrapalha o convidado a comer, a degustar do brigadeiro de colher. E todas vão vir assim. A gente pode mudar até a cor da rosa, mas acredito que não, que todas ficaram assim. E ficou um mimo. Ela pegou a rosa, enrolou o cabo e colocou meia pérolas. Olha aí que amor. Que detalhe para você fazer aí na sua festa também e arrasar com seus convidados. Linda A dona demais. Fátima tem em casa, né, esses dois vasinhos lindos, lindos, lindos. E aí a gente colocou renda aqui embaixo e ela fez esse laço com essa minha pérola rosa também para vir as flores. Olha, gente, tá outro detalhe. Nem parece aquele vaso esquecido na sua casa que foi usado no dia a dia e que vai compor demais, demais a festa da Laura, porque o tema, a cor do tema é rosa azul. Um toque leve de amarelo e algumas coisas bem rústicas que a gente vai usar. A madeira da mesa vai ser bem rústica mesmo, não vai ser MDF branco, vai vir aquele painel inglês ou painel de folhas atrás. Então, assim, isso é o que eu tinha para mostrar para vocês e eu espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Tem muita gente que pede e eu tô ansiosa para que o aniversário da Laura já fosse amanhã, já queria que fosse amanhã, mas como não é, eu vou mostrando aos poucos o que tá pronto para vocês, tá bom? Então, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.